Bombo podcast. Bombo, oferecimento. Vinheta rodada, senhoras e senhores. Como é que vocês estão? Tudo bem, gente? Pois é, eu tô sozinho hoje, mas eu explico, tá? É, quando nós nos organizamos aqui para fazer o bombo e tal, é, ontem eu falei com a nega, falei pô, vou ter um trampo hoje cedo e tal, tem um trampo na segunda-feira cedo. Então, é, vamos ter que fazer o bombom mais cedo. Ela deu aquela olhada, né, cara? Porque, porque o domingo não foi mole. Você que é pai de criança, imagina. Mano, a molecada ontem ferveu. Aí, quando foi hoje, fui chamar a nega pra fazer o bombom maluco. Ela tava acabada. Acabada na cama, assim, ó. Sonão um profundo. Eu não tive coragem de acordar, não, cara. Não tive coragem de acordar, não. Falei, ó, a galera vai entender. Porque eu acho que isso aí faz parte da gente colocar em prática aqueles bagulho que a gente falou no Dia da Mulher, né? Vocês viram aí que no último dia 8, na última sexta-feira, a galera ficou aqui, né, elogiando mulher, mandando mensagem, o caralho. Mas aí quando deu no dia 9, a galera voltou a tratar a mulher tipo bicho, tá ligado? Aí quando dá no dia 10, faz Então assim, é, eu acho que ter uma consciência da condição da mulher, muitas vezes a mulher está no período da menopausa, outras vezes ela está no período puerpério, outras vezes a mulher está é, dentro da janela do seu ciclo menstrual e tudo isso provoca é, muita mudança hormonal. Essas mudanças obviamente alteram o comportamento dessas mulheres e às vezes elas fazem algumas coisas que nem elas gostariam de fazer. Então, assim, eu acho que faz parte da nossa consciência masculina. Que eu acho que é fundamental que a gente tenha consciência masculina, que é algo que muito pouco se fala, mas é fundamental que na nossa consciência masculina a gente se ligue um pouco disso. Resumindo, estou tecendo esse rosário para vocês, eu explicar por que aqui do meu lado nós não temos hoje a Excelentíssima Maria de Norá, tá certo? Sempre lembrando vocês que nos acompanham, quero recomendar que vocês acessem bombobrasil.com.br, gente. Esse é um portal de notícia que você tem acesso a tudo que rolou na semana, tudo que rolou no seu dia, tudo que tem de mais relevante aí na sua região, bobo Brasil, inclusive está definido aqui ó por regiões do Brasil onde você pode clicar e acessar a região do Brasil que você mora ou a região que te interessa. Porque infelizmente muitos portais de notícias acabam é, pensando muito Rio, São Paulo, nas capitais, mas as notícias que acontecem nas localidades nem sempre têm a atenção das pessoas. E é exatamente por isso que nós criamos o bombobrasil.com.br Sempre lembrando que o Bombô está diariamente na sua tela através aqui do Instagram Você que está nos vendo no Instagram, você que está nos vendo também no YouTube Muito bem-vindo, você que está nos vendo no Facebook e você que está nos vendo no Spotify. Nós somos um produto multiplataforma. E o nosso maior objetivo, gente, é fazer com que você tenha acesso às principais notícias do dia sem precisar ficar batendo cabeça. Então, quando você está ali. Esperando café, tá esperando banho, meteu o fone de ouvido, só coloca ali na nossa live, coloca ali no nosso programa, você automaticamente já tem informação. Falando de informação, vamos começar trazendo para vocês o que mais bombou esse final de semana e o que está sendo mais relevante na vida das pessoas. Eu não sei se tem uma relevância tão grande assim em termos de ah, não sei o que, não sei o que, não sei o que, mas obviamente foi algo que movimentou a internet. Eu vou trazer para vocês o Oscar, gente. Aí tem os ganhadores, né? Do Oscar, vou dizer a vocês que. Obviamente, o que mais chamou a atenção é, no Oscar foi o Oppenheimer. Oppenheimer, é, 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 para quem acompanha um pouco, tá ligado? Que é aquele filme que fala do nascimento da bomba atômica. É um filme que, vou dizer a vocês, a gente foi ver no cinema, eu e o e as crianças. É, eu quase dormi no filme. Não era para dormir, mas eu quase dormi. É um filme que, sinceramente, é bom. O filme é bom, mas é um filme que interessa muito mais americano que a gente. Óbvio que impacta a nossa vida. Porque a nossa vida está é, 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 diretamente afetada. Mas vamos lá, papo que não é sobre o filme. Melhor filme que ganhou foi o Oppenheimer, como vocês estão vendo aí. É, Emma Stone ganhou é, melhor atriz, com o um filme Pobres Criaturas. É, Christopher Nolan ganhou é, é, melhor direção, e aí é, com, é compreensível também, foi o diretor de Oppenheimer. É, Cillian Murphy. Ganhou melhor ator. Pra quem não sabe, quem é o Celia Murphy? Celia Murphy é este ator aqui, ó. Que é aquele cara que fez, não sei se vocês lembram. Os Pink Bliders. Ele foi o ator, é, o principal ator de Pink Bliders. Eu confesso a vocês que eu tava com ranço dessa série quando eu comecei a assistir. Cara, o negócio é viciante, assim. Pink Bliders é muito legal. Resumindo, gente, é, ele ganhou aí é, como melhor ator. E aí, obviamente, que aqui nessa reportagem do G1, do G1 vocês têm acesso à lista completa. O Oscar tentou dar uma lacrada, né, gente? Tentaram ter ator entrando pelado, não sei o quê. Teve o discurso da melhor, da melhor atriz coadjuvante, que é, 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 foi muito legal também, do Filmes Rejeitados. É, eu vou dizer a vocês o seguinte. Ah, teve até cachorro na, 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 na plateia, tá, gente? Tem um cachorro aí de um filme que foi feito e tal. Obviamente que as cenas do cachorro foram gravadas antes para não estressar o animal, então achei muito interessante terem esse cuidado com relação ao bicho, é, mas é muito é muito maluco assim, como cada vez menos o Oscar tem aquela aquela significância. Lembra quando tinha Oscar na nossa época, até a Globo anunciado vencedor de dois Oscars e tal, e a gente ficava naquela expectativa para ver, queria e tal, não sei o que. Hoje o filme ganha o Oscar, assim boa parte dos filmes que ganharam é, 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 o Oscar aqui. São filmes que talvez você que está falando comigo aí nem faça ideia, tá ligado? Então sei lá. É, ou filmes também que concorreram, né, cara? é, é Barbie, você viu, né? Eu vou jogar na tela aqui para você acompanhar comigo. Anatomia de uma queda, você viu? Ficção americana, você viu, Reje é, é, Barbie, você viu porque foi falado pra caramba. Os Rejeitados pouca gente viu. É, Assassinato, Lua das Flores com Leonardo DiCaprio e tal, não sei o que, poucas pessoas viu. Maestro, poucas pessoas assistiram. Vidas Passadas, Pobres Criaturas, eu fiquei sabendo é, um pouco antes. Zona de Interesse. Esse, por exemplo, era é dos filmes que estavam concorrendo a melhor filme. O único filme mais conhecido aqui era o Barbie. E, obviamente, Oppenheimer, porque todo mundo falou. Esse aqui é conhecido pra caramba, mas pouca gente assistiu. Pouca gente teve paciência de ficar quatro horas assistindo esse filme. Esse aqui todo mundo assistiu, porque né, foi falado pra caramba e tal, não sei o quê. O resto aqui, cara. E assim, ah, mano, vai ter gente comentando aí, ah, mano, mas eu vi, não sei o quê, mas cara, entendeu? Essa é a real, a real é essa, o Oscar, ele perdeu um pouco aquela, aquela pancada que tinha, lembra? Que o bagulho era Oscar tal tal, quero Oscar, hoje não tá toda essa Coca-Cola, não. Muito bem, seguindo aqui, gente, trazendo para vocês mais notícias, não sei se vocês estão ligados, é, há dois anos é, rolou em Varginha uma operação envolvendo a Polícia Militar e a Polícia Rodoviária. É, contra. Isso isso foi muito interessante. Tem uma série chamada é, é, Cangaço Novo. Eu acho que essa série tá na Prime Video. Eu acho que tá na Prime Video. Cangaço Novo. E eu assisti essa série, pô, a série eletrizante, fixa pra caramba tal, não sei o quê mas eu não tinha associado essa série ao fato. Eu associei a série ao fato, lendo essa reportagem, que é o que eu queria mostrar para vocês aqui, tá certo? Muito bem. É uma reportagem que rolou no Fantástico desse domingo, tá? É... Rolou a reconstituição de uma ação policial que resultou na morte de 26 pessoas é, em Varginha. Os alvos eram bandidos que estavam se preparando para um mega assalto. Foram mais de dois anos de trabalho nessa investigação de perícia. É... A gente está falando de vídeos autos simulação em 3D. E aí o que, que me chamou a atenção? É, eles mostraram aqui e tal, e essa essa, essa quadrilha que estava fazendo isso tinha o é, um nome que dá. Eu não sei se coincidente ou se é uma história, depois vou dar uma pesquisada trazer para vocês. Mas que dá título à série. A série eu acho que é Cangaço Novo. Eles aqui se intitulam como Novo Cangaço. É, é, e aí eles contam que os policiais chegaram na área. Com o objetivo de executar as pessoas. Isso foi muito interessante. Vou até jogar para vocês aqui. Ó. Essa aqui, por exemplo, é uma simulação 3D que eles fizeram de todos os tiros que foram é, disparados. Foram mais de 200 tiros disparados pela polícia. É, menos de 20 tiros disparados pelos bandidos. Esse em vermelho aqui, gente, de acordo com a investigação da Polícia Federal, é, foram tiros disparados pelos policiais querendo simular uma troca de tiros que não aconteceu imagina só que loucura a reportagem continua mostrando aqui detalhes e cenas é, de como a situação estava na avaliação que eles fizeram dos corpos, por exemplo, isso aqui que nós estamos vendo ó, é a posição que os corpos ficam quando estão é, em defesa tá ligado? Então, por exemplo, pessoas que são, estão sendo alvejadas depois de rendidas e aí o tiro muitas vezes vai no pé vai na coxa, vai no antebraço é, é, e aí a, a reportagem me dizendo que os peritos reconstituíram 200 trajetórias de tiros da ação policial é, O negócio é, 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 é muito forte Mas eles, aqui, ó, tem redistribuíram os objetos lá e tal No fim das contas, o que, que eles estão dizendo? Que o que aconteceu ali não foi uma operação para impedir o assalto Eles fizeram uma execução A polícia rodoviária e a polícia militar de Minas Gerais, fizeram essa ação de execução deixando a Polícia Federal de fora. E o mais absurdo, deixaram a Polícia Federal de fora e agora a Polícia Federal foi que ficou na responsa de ir lá fazer a, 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 a perícia. E nessa perícia, que eu vou dizer a vocês, tiveram mais de 100 peritos envolvidos, é, eles acabaram comprovando que sim, o que aconteceu foi uma execução obviamente que a polícia rodoviária federal emitiu uma nota à imprensa dizendo é, que foram apreendidas muitas armas que foram apreendidas é, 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 sabe diversos apetrechos que iriam resultar num grande assalto que colocaria em risco a vida das pessoas é, mas e obviamente questionam o laudo dizem que o laudo não é conclusivo e tal não sei o que eu sei que muita gente que está assistindo aí talvez até concorde com essa ação da polícia que foi lá, matou as 26 pessoas e tal, não sei o que. A, a, a reportagem do Fantástico mostra que inclusive a operação começou dias antes, quando eles pegaram duas pessoas que pertenciam ao bando, mataram um, torturaram o outro, até que a localidade e todos os detalhes fossem entregues. Eu digo a vocês que assim, obviamente que nós queremos sempre a nossa segurança. Nós queremos sempre que a nossa família esteja protegida e que as pessoas mal-intencionadas, as pessoas que estão levantam de manhã com o espírito do cão de nos prejudicar, essas pessoas elas sejam detidas ou punidas. Agora, entre concordar com uma execução sumária, aí é outra coisa, tá ligado? E aí eu digo a vocês assim: Ah, Manuel, você está falando isso porque você nunca passou? Já passei, sim. E já tive a oportunidade de matar o cara que invadiu minha casa. Essa oportunidade existiu, de fato. E na hora eu tomei a decisão de não matar. Porque não é esse o caminho, tá ligado? E eu não, não fiz isso, ah, porque eu sou é, humanista dos direitos humanos e tal, não sei o que. Mano, eu posso até meter essa para vocês, mas não é verdade. Não é verdade. Quando o cara assaltou minha casa, é, o motivo pelo qual eu não matei ele, nem deixei meus filhos matarem ele, é porque a nossa família não precisava desse sentimento. Tá ligado? Então assim. É importante você que está acompanhando a gente você saber que toda vez que você deseja a morte de alguém você está convidando um demônio para morar dentro da sua casa porque tirar a vida de uma outra pessoa não é algo celestial não é algo bonito não é algo de Deus tirar a vida de outra pessoa é um convite para o mal entrar dentro da sua casa para que o mal se aproxime de você então assim acho que vale a pena dar uma pensada Será que realmente, cara, faz bem para você desejar que uma outra pessoa morra? Faz bem mesmo, na moral? Faz bem? Tudo bem, o cara fez merda e, e dá raiva na gente e tal, não sei o quê, mas não estamos falando do cara, não. Estamos falando de você. Você que está do outro lado. Você que está aí, desse outro lado da tela. Estou falando na moral mesmo. Vale a pena você desejar que uma outra pessoa morra? Você sabe o que que você tá puxando para dentro da sua família? Que tipo de energia você está trazendo para dentro de você quando você deseja esse tipo de parada? Mano, nem todo mundo sabe. Nem todo mundo sabe. Aí fica uma galera aí, tal, tá, não sei o que, fazendo arminha com o dedo, que se entrar o mato, faço, aconteço. Cara, tu tá puxando os bagulho aí, ó. Que na moral é por isso que eu não faço. Não é por amor ao próximo. Mano, eu não quero que ninguém morra por amor a mim. Tá ligado? Porque eu não quero dentro da minha casa, não quero junto com meus filhos, porque eu tenho um filho autista que tem uma percepção energética foda que capta tudo que tá no ar. Eu não quero que ele sinta esses bagulho Tá entendendo? Simples assim. É simples assim. Mas assim. Cada um sabe de si. Voltando aqui mais uma notícia para vocês aqui. Olha só, jogando na tela agora, gente, tá rolando em Portugal. Centro-direita aparece na frente nas eleições de Portugal e extrema-direita avança, gente. A verdade é que a centro-direita já ganhou a eleição, né, gente? A eleição foi é, desencadeada pela renúncia do primeiro-ministro socialista António Costa e meio à investigação de corrupção. E aí, obviamente, que a Aliança Democrática, que é o partido centro-direita de Portugal... É, já se posicionou e ela, obviamente, por conta desse posicionamento, já estava a caminho de terminar em primeiro lugar nas eleições parlamentares que rolaram ontem. É, e ela estava um pouco à frente do Partido Socialista, gente, que obviamente estavam no governo atualmente. Eles estão rachados no meio, tá certo? Mas o que chamou a atenção é que é, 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 o Partido Populista de extrema direita é, dobrou de tamanho, gente. Dobrou de tamanho, isso é muito absurdo, tá certo? Eles estavam com 7% é, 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 dos votos na apuração e eles cresceram demais. As pesquisas divulgadas pelos três principais canais de televisão, que é a SIC, que a RTP e a TV, colocaram é, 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 esse partido, de, esse partido de, de, de. não é de extrema-direita, mas de centro-direita, né? é, com 27,6%. Olha só que loucura! É, a 33%, é, é, com o Partido Socialista um pouco atrás, de 24% a 29,5%. Então, esse aqui, obviamente, é respeitando a margem de erro, eles estavam entre 27% a 33%, é, e o Partido Socialista estava com, de 24% a 29%. Derrota fechada, gente. Não tem nem o que discutir, tanto que é, é, o Partido Socialista já ligou, reconhecendo a derrota. O que preocupa é o seguinte. Nós temos aí uma margem muito grande de, de colocação da extrema-direita em Portugal. É, quando eu falo colocação, é porque, comparado ao que eles eram, o que eles se tornaram, eles cresceram pra caramba. E é provável que eles façam parte agora desse novo governo, porque o governo já é centro-direita. Ou seja, ele tá mais próximo da extrema-direita do que do centro-esquerda. E aí talvez eles façam parte. Portugal tá rachado no meio. Aí é muito interessante porque. Minha filha foi morar em Portugal e ela não, não, não aguentou todo o preconceito racial, toda a dificuldade que era colocada, os roubos que aconteceram com ela lá, a inatividade do poder público, impunha as pessoas que aplicavam fraudes em cima de imigrantes. E tudo isso que você começa a ver acaba sendo uma, uma espécie de cultura política, social, organizacional é, voltada para que o imigrante não se sinta acolhido a não ser que ele represente um cara que está botando bastante dinheiro no país que não deixa de ser uma espécie de xenofobia disfarçada mas a verdade é Portugal é, vai deixar de ser esse paraíso que a galera tava falando que pô o brasileiro vai para lá e tal, tal tal não sei o que não vai ser essa, essa esse rolê todo e aí é interessante quem é brasileiro ficar ligado porque assim ó tem é, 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 uns malucos aí que nem são tá ligado topo da lista tá ligado não, não são não são os vip não são os VIP. São aqueles que ficam ali na filona da porta Mas aí tem um sobrenome italiano e tal, não sei o que Ele diz, não, porque eu sou de descendência italiana Primeira coisa, primeira coisa, primeira coisa É ascendência É ascendência Você tem seus descendentes e seus ascendentes Então você é de ascendência italiana, tá ligado? É isso Ascendência, é o que veio antes só para você não ficar falando esses bagulho que eu sou descendente de italiano, eu sou ascendente. Tá ligado? Ah, Manuel, mas ascendente é o meu é, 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 tio. Tudo bem. Você é de ascendência. Eles vieram antes. Então, seus ascendentes são italianos. Porque eles vão estar dizendo que os seus descendentes são italianos. Então você não é de. Você é de ascendência italiana. Mas tudo bem. Estou falando isso porque às vezes isso me irrita, tá ligado? Os malucos viram e dizem, ah, porque eu sou descendente de italiano. Não, os italianos são seus ascendentes, gatão. É, mas vamos lá. Não sei se vocês viram que é, o parlamento da Itália está com a lei para que é, os, as cidadanias elas sejam limitadas. Deixa eu ver aqui, ó. Parlamento da Itália com lei para reduzir cidadania. Deixa eu ver se eu consigo achar essa, essa, essa notícia aqui, ó. Ó, notícia da, da, da. Tem uma notícia aqui que é da CNN, mas deixa eu ver se eu consigo colocar essa da Folha, da, da Folha de São Paulo aqui, ó. O Parlamento da Itália é, é, analisa projeto que limita a cidadania de descendentes brasileiros. De, de descendentes brasileiros seriam afetados. O texto foi proposto é, pelo Partido Governista para exigir o conhecimento do idioma em todos os requerentes. E aí, gente, a verdade é isso. É, boa parte dessa galera aqui que fica dizendo que é, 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 tem ascendência italiana, não sei o quê, cara, os italianos não estão querendo vocês lá, não, mano. A verdade é essa. Por quê? Porque está indo brasileiro para caramba para lá, tá todo mundo pedindo cidadania e, meu, tá inflando o país, está começando a faltar emprego, está começando a ter vários rolos. Os caras estão tá dizendo, não, meu, vamos dar uma barrada nessa galera aí. Né? Os vizinhos estão entrando demais aqui. Não, mas é que eu sou primo do cara, não sei o quê, o meu avô. E aí o vagabundo tá vendo Ele falou: não, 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 vamos dar uma segurada. Se tu não conhecer o idioma, se tu não morar pelo menos dois anos aqui na Itália, né? Contribuindo, mostrando que tu é guerreiro. Agora não, tu vem, ganha o passaporte, ganha a cidadania, tá ligado? Aí fica entrando, saindo na hora que quer. Não é assim, não. Por quê, cara? Porque é isso. É isso tá ligado e a mesma coisa vai começar a acontecer em Portugal agora os caras estão dizendo não meu não não agora óbvio óbvio me estranha muito Portugal meter essa marra com os brasileiros porque se teve alguém que ficou rico explorando o Brasil foi Portugal né mas não vou ficar discutindo isso não porque senão a gente vai começar a falar uns bagulho que não vale a pena gente olha só é, Latam quando a gente fala de acidente de avião envolvendo a Latam a página do G1, página Mundo do G1 trouxe essa reportagem para gente aqui. Incidente envolvendo voo da Latam entre Austrália e Nova Zelândia deixa cerca de 50 feridos. deixa chegaram agora ver isso aqui. A gente está falando que um acidente envolvendo voo da Latam entre Austrália e Nova Zelândia. Feriu 50 pessoas. Isso aconteceu é, é, na segunda-feira. Ao todo, 12 pessoas precisaram ir para o hospital. É, o voo fazia uma rota entre Sydney e Santiago, com escala em Auckland. Segundo a Latam, durante esse trecho entre Austrália e Nova Zelândia, um evento técnico causou um forte movimento na aeronave. Apesar do incidente, o pouso ocorreu dentro do horário programado. De acordo com o Hospital Honey St. John, uma pessoa foi atendida em estado grave, enquanto os demais apresentam um quadro de moderado a leve. Gente, é óbvio que quando a gente fala de qualquer tipo de acidente, aéreo envolvendo a latam situação já treme porque a gente sabe que ocorreu um acidente muito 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 desastroso é, que saiu do Rio Grande do Sul para é, São Paulo e aí qualquer coisa envolvendo isso aconteceu no aeroporto de Guarulhos aqui né gente quem viveu isso lembra não vou ficar aqui detalhando porque muitas famílias ainda sofrem eu conheço pessoas que perderam é, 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 familiares nesse acidente então qualquer coisa envolvendo acidente da latam já dá aquela tremida no coração. Informação que a galera meio que deu uma sacudida, hein? Data Folha. Se liga só, Data Folha trazendo pra gente aqui reportagem exclusiva de Carolina Linhares, Folha de São Paulo. Bolos e Nunes empatam na corrida eleitoral de São Paulo. Acho que tá cedo ainda para chegar a essa conclusão, Tá cedo. Mas a verdade é que o deputado tem 30% e o prefeito 29%, que é seguido por Tabata, com 8%. Provérbio que a Tábata. Eu não sei com quem que a Tabata vai se abraçar, né? É, não sei se ela vai com bolos Provavelmente ela vai com bolos Acho muito difícil ela abraçar o Bolsonaro. Mas a vida está esquisita, né, gente? Então não vamos ficar fazendo nenhuma conjuntura aqui, porque o negócio está estranho. Marina Helena tem 7%. O Kim, obviamente, vai abraçar é, é, Ricardo Nunes, porque o Kim é, é, tem toda uma narrativa de direita. Altino, não sei para que lado vai. Mas a verdade é isso, gente. Começou a correria. É, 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 e aí a galera vai ter, então, por exemplo, lá não, o Altino é do PSTU, Boulos, tá certo? Tabata, tá, PSB, que é aquela coisa que fica no meio do jogo, PSB não é nem direita nem esquerda. É, Maria Helena, partido novo, provavelmente vai pro Boulos. Cara, no fim das contas, mano, se for para segundo turno, é, o, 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 o Boulos não é o Ricardo Nunes, né? É, é, Altino vai pro Boulos. É, Kim, Kim Kataguiri. Vai para o Ricardo Nunes, provavelmente, porque a gente está falando de um cara que é de direita. Maria Helena Partido Novo, provavelmente vai para o Ricardo Nunes. Tabata Amaral, que tem 8%, eu não sei. E acho, vou dizer a vocês, quando a gente fala da Prefeitura de São Paulo, eu acho que as duas grandes vedetes, quem vai ser disputado ali, Ganhar uma massagem no ombro, um carinho no pé, a aguinha gelada, vai ser Tabata e os, os em brancos e nulos. Se você olhar aqui, ó. É, em brancos, nulo nenhum, tem 14% e Tabata tem 8%. Esses dois serão é, os grandes assediados. Então você vai ver aí, ó, a galera querendo puxar os indecisos e querendo puxar a Tabata. A Tabata vai ser tipo a Simone Tebet da eleição presidencial. Lembra que chegou um momento que todo mundo queria a Simone Tebet do lado? Por quê? Porque ela era a terceira colocada e ela puxava uma massa pro seu lado. Acho que a gente vai viver um pouco disso, mas é importante que você fique ligado, então, de acordo com a Folha de São Paulo. Boulos está um pouquinho à frente de Ricardo Nunes, né, gente? E aí é interessante, né? É, sei lá, há cinco anos a gente conhecia um pouco do Boulos, conhecia um pouco do Boulos e tinha gente que nem sabia quem era o Ricardo Nunes. Essa é a verdade, tinha gente que nem sabia quem era o Ricardo Nunes. A política tá, tá correndo pra caramba. Gostaria de destacar para vocês aqui, ó, é... A não está aqui hoje, mas amanhã vou pedir para ela comentar isso aqui. O Cuca, é, que agora é técnico do Atlético, ele fez um pronunciamento direcionado às mulheres. Eu assisti o pronunciamento, assisti pelo menos parte dele. É, é, ele ele faz, inclusive, uma menção ao texto de Milly Lacombe. É, e ele se compromete Confesso a vocês que uma coisa me, me incomodou assim ele estava lendo pra caramba assim ele lia né ele lia depois quando vocês entrarem aqui é, na CNN Brasil ou entrarem é, na, nas redes sociais aí vocês vão ver ele estava lendo lendo o tempo todo eu falei pô se o cara está falando de coração o cara não precisa ler mas depois ele explicou que o texto que ele estava lendo na verdade era um texto que foi escrito por ele a mulher e as filhas então, ele estava tentando ser o mais fiel possível. Deixa eu ver se eu consigo abrir para vocês um pouquinho aqui, do que ele falou aqui. Ver se eu consigo abrir um pouco. Porque, antes de falar, eu tinha necessidade de escutar. Minha esposa, minhas filhas estão me ajudando bastante, elas estão aí. É, eu escrevi esse texto aqui com a ajuda delas. Que eu ainda não me sinto com conhecimento suficiente para falar sem o respaldo sobre algo tão forte. Por elas e por todas, por isso eu escrevi e não quero errar. Eu tenho escutado opiniões e tentado entender o meu papel. Recentemente, lá no começo do ano, eu li uma coluna da Millie Lacombe, da UOL, e na coluna dela ela dizia que isso não era sobre mim. Eu entendi o que ela quis dizer. Bom, gente, é, isso é um pedacinho da, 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 do pronunciamento dele dessa entrevista coletiva. Eu acho que vale a pena. Eu acho que vale a pena. É, eu não sei dizer a vocês se o Cuca poderia ter tido uma atitude diferente da que ele teve. Eu não sei se ele poderia ter tido uma atitude diferente. O Cuca foi condenado. Um processo de estupro que aconteceu é, é, na Europa depois o processo ele foi anulado, o Cuca não foi inocentado, o processo foi anulado por conta de uma falha processual ele era jovem nessa época e ele faz menção a isso, resumindo no fim das contas gente é, o que nós temos aí é um cara que aparentemente está tentando mudar sou meio contra essa parada de você ficar usando sua mulher e suas filhas como escudo para mostrar que você está é, num processo de desconstrução, sou sou contra isso. Acho que ninguém pode utilizar ninguém como bandeira. Do mesmo jeito que eu acho que não pode ter o Woman Card, não pode ter Black Card, não pode ter PCD Card, não pode ter isso quando você usa uma pessoa ali né, para ser seu, seu token. Mas eu vou dizer a vocês que eu estou sentindo assim, ó, você que assiste aí, não sei, é, eu sou um cara muito do olhar, né, cara, eu sou um cara muito do olhar. E eu sinto uma verdade no olhar dele, tá ligado? Eu sinto uma coisa de, de, de homem sério, tá ligado? Do cara que tá, que tá querendo mesmo é, é, dar uma mudada no padrão de comportamento. E eu também não sei se um cara na idade dele iria em, em rede nacional mentir, tá ligado? Se ele fosse lá e só ficasse quieto, ou tivesse dito, gente, ó, vou mudar. tivesse feito um discursinho, né? Aquele discursinho que abafa os ganso, é, poderia rolar também, mas... É, digo a vocês que me chamou a atenção. Foi muito foi muito interessante. Muito interessante, muito interessante mesmo. Senhoras e senhores, eu gostaria de chamar vocês agora para o nosso momento iFood, porque eu tenho algo muito interessante para conversar com vocês agora, tá certo? Senhoras e senhores, vinhetas do iFood. Galera, olha só, vou pedir para que você preste muita atenção no que eu vou falar agora, porque eu tenho recebido muita mensagem, da galera me perguntando, Manuel, e essa parada aí do, do salário dos entregadores e as decisões judiciais e tal? Porque, graças a Deus, é, tanto a comunidade entregadora quanto a galera que nos acompanha aqui, tem um respeito legal assim com relação a mim, eu agradeço a isso, tá ligado? Eles falaram, mano, mas o que, que o iFood está falando de verdade? tá ligado? E eu não estou aqui para puxar saco do iFood. É, é, pelo contrário, eu acho que eles me chamaram exatamente porque eu sou um cara papo reto Sou um cara que é, tem uma tranquilidade de falar o que eu penso, de falar o que eu vejo e as minhas análises Vou jogar na tela para vocês uma coisa muito interessante Eu entrei aqui na, na página do institucional do iFood, que tem o iFood News aqui, né, o iFood Notícias E aí ele tem uma parada interessante, se liga só, o é iFood apoia a regulação para entregadores de aplicativos. Eles estão dizendo para a gente que no dia 4 de março, há poucos dias, né, o governo enviou para o Congresso um projeto de lei complementar para regulamentar o trabalho é, intermediado de plataformas digitais para motoristas de aplicativos, inclusive entregadores, claro. A proposta traz avanços significativos para a categoria, mas falha por um regime de inclusão previdenciária. E aí, gente, me chamou a atenção nos apontamentos que o Ifood está fazendo. Não estou dizendo que está certo ou está errado. Só estou dizendo que o que ele falou faz sentido. Quer ver? Se liga só. O regime geral da previdência social, que é o que garante que as pessoas vão ou não ter direito, é, é, foi pensado em modelo de CLT e ignora a realidade do setor que entrega. Setor de entrega. A gente está falando que 90% dos entregadores que trabalham com o Ifood possuem, em média, menos de 90 horas trabalhadas por mês. Ou seja, utilizam a plataforma para complementar renda. Seus tributos esses trabalhados não atingirão o piso de contribuição necessária para a inclusão na previdência social. E aí é interessante, a gente se liga só. Apenas 7% dos entregadores terão direito a seguros e previdência, evidenciando o fracasso da proposta. Ou seja, e aí é interessante, ó, se liga só. 100% dos entregadores contribuirão, mas uma parcela pequena teria os benefícios da Previdência. Com base nas últimas propostas feitas é, ao Ministério do Trabalho durante a negociação, o grupo de trabalho, é, é, os entregadores pagariam o um mínimo de 2,5 vezes mais tributos que o, os motoristas. É por isso que a negociação não está andando obviamente que nós temos aí uma realidade em que o Ifood fez uma proposta de valores e que os entregadores acharam que essa proposta não está condizente, o governo não abraçou é, e tem uma fala aqui nessa nesse texto aqui que é, é, o Ifood diz para gente que da mesma forma que nasceu um novo mercado de trabalho e isso é verdade, né? Da mesma forma que foi criada uma nova categoria de trabalhadores, é preciso pensar um novo modelo de, previ de, de previdência que traga de fato proteção social à categoria na relação de entregadores. Então, assim, é, eu vou dizer a vocês que vale a pena dar uma analisada com calma. Eu sei que quem é na luta da Golias, quem é pelo Davi já pula na frente, dizendo ah, governo, as empresas e tal, não sei o quê. Só acho que tem que analisar os números, tá ligado? Porque você tem um bagulho que eu aprendi na vida: é que nem sempre quem tá te abraçando é teu amigo, e nem sempre quem tá ali te dando os empurrão é teu inimigo. Então às vezes você tem que ver o oh, meu, vem cá. Qual é que é mesmo do lado assim, entendeu? Obviamente que tem uma galera que tá por sacanear e a gente tem que ficar atento. Mas eu não acho que esse seja o caso, não. Se for também eu vou falar aqui. Mas eu queria trazer para vocês que é muito bacana, tá? E aí eu só queria comentar que amanhã eu vou trazer para vocês aqui uma coisa muito legal. Que a gente vai falar sobre o iFood Acredita que tá chegando em São Paulo. iFood Acredita. E aí depois eu vou conversar com vocês com calma sobre isso. Vou trazer algumas imagens, algumas coisas legais que eu acho que vocês vão gostar muito, tá certo? É isso, meu povo. Beijo no coração, obrigado. Amanhã Maria de Nora tá aqui com mais notícia, mais coisa para vocês, tá certo? Agora eu vou lá que eu tenho coisa para fazer. Tamo junto e misturado. Valeu, fui!